O homem é craque. Encerrou aqui, galera. Na partida principal, Pototó venceu 3-2 no Messi. E levou. E levou a melhor. No X1. Vamos tirar uma foto aqui do Fagner, bacana. Com o Pototó. Vamos lá. A galera toda do X1, da Afro Snap. Todo mundo posicionado. Outra. Vai lá mais um. Oh, o Messi ali, voltou o Messi ainda. Vai lá, Fagner. Registro feito. Vamos encerrando aqui, minha galera.